Muito boa noite a todos os que nos seguem em casa, a mais um episódio deste videocast à conversa sobre comunicação. Hoje teremos aqui connosco o Alexandre Monteiro, decifrador de pessoas. Antes de mais, uma breve apresentação. Eu chamo-me Norberto, sou consultor e sou formador em comunicação. No fundo, aquilo que eu faço é ajudar as pessoas a falar em público bem, e não só pessoas, obviamente as pessoas representam empresas ou outras instituições. Eu sou o autor do livro. Agora já ia me esquecendo do nome do meu livro, era só que faltava. Impacto, como comunicar em público. Sou sócio-gerente de uma empresa chamada Cultive, uma empresa precisamente de consultoria de comunicação. Sou ainda organizador do TEDx Porto, onde dou a formação a muitos dos oradores que vão ao nosso palco. E hoje estou aqui para mais um episódio, o sétimo episódio desta série, que começámos há 6 semanas. Desta vez estamos aqui hoje com o Alexandre. Boa noite, Alexandre, bem-vindo. Olá, boa noite, Norberto. Como é que está? Está tudo bem contigo? Tudo bem, obrigadíssimo. Tá. Uma breve apresentação. O Alexandre intitula-se muito bem como decifrador de pessoas. Ele é palestrante muito frequente em eventos empresariais, eventos também de empreendedorismo, espalhados por todo o país e não só, também no estrangeiro. É coach de comunicação não verbal e de microexpressões faciais junto de várias celebridades, de políticos, de pessoas do mundo do desporto. E no fundo aquilo que ele faz é perceber como é que as pessoas agem, como é que utilizam a comunicação verbal e não verbal e tentar daí perceber quais são os seus sentimentos, quais são as suas emoções por baixo que levam a essas ações. Expliquei bem, Alexandre? Explicado, excelente, excelente. Assim, pela introdução já escuso dizer mais alguma coisa, porque é mesmo isso, é interpretar todo o mundo não verbal, tudo o que está por trás das palavras e depois fazer e de perceber como é que as pessoas podem potenciar isso para influenciar também. E é isso que Também. eu faço no meu dia a dia, é ler, interpretar e influenciar pessoas. Isso. Resumidamente é isso. Olha, antes de mais, deixa-me só dizer uma coisa para todas as pessoas que nos estão a seguir. Vocês podem deixar comentários nos comentários deste vídeo e eu vou estar atento à medida que o tempo vai passando, vou estar aqui a ver de vez em quando aquilo que vocês estão a escrever e se houver perguntas, seja para mim, seja para o Alexandre, terei todo o prazer em colocá-las, portanto, estejam à vontade de as colocar. Obviamente isto só faz sentido para quem está a ver isto em direto. Este vídeo está a ser gravado em direto no Facebook do meu perfil e depois vai ser colocado no YouTube, portanto, quem está a ver no YouTube já é tarde demais, mas se quiserem comentar, nós de vez em quando vamos lá ver também ver as perguntas que vocês colocarem. E se for necessário alguma coisa, também vamos comentar lá as respostas, ok? Por isso estejam à vontade para fazer isso. Completamente à vontade. Alexandre, explica-me então isto. Portanto, o objetivo aqui é: há pessoas que, no fundo, transparecem as suas emoções através das suas expressões faciais, através da forma como se movem, como fazem movimentos gestuais ou do corpo. É basicamente isso, correto? Exatamente, Muito exatamente. bem. O E nosso diz-me uma cérebro. coisa. Diz, Desculpa. força, podes responder. Não, não, força, força. Então, Desculpa. eu ia perguntar basicamente é, quando tu tens este conhecimento, tu acabas por ser um bocado tipo bruxo quando as pessoas fogem um bocado de ti, imagino, não é? Exato, é assim. Isto é mesmo a questão da bruxaria. São coisas simples, só que a maior parte das pessoas tem a consciência delas de uma forma inconsciente, mas não consegue interpretá-las de uma forma consciente. E este é o Isso. grande desafio. E quando nós começamos a ver sinais com determinado significado, com isto quase como fosse uma aproximação de pensamentos, as pessoas ficam assustadas. E depois remetem logo para o esoterismo, ou para a bruxaria, ou para a cartomância. Isto até foi como aconteceu no início, quando comecei a partilhar todo este conhecimento, e há empresas, e as pessoas perguntavam, olha, pode-me dizer os signos, pode-me ler as cartas, ou pode-me ler o futuro. Muitas, esta questão da interpretação da inteligência não verbal é associada ao esoterismo ou então ao descrédito. Muitas vezes as pessoas também tendem a desacreditar porque as pessoas muitas vezes ficam transparentes quando nós conseguimos ler os sinais todos delas. Porque, como tu disseste, todo este mundo não verbal está nos sinais. O nosso cérebro não é estúpido, é preguiçoso. E nós mexemos-nos mesmo para comunicar. Porque senão, o que é que acontecia? Nós, quando falávamos, já que as palavras eram suficientes ou são suficientes para falar, não é? Quando falássemos, não fazíamos expressões, não mexíamos as mãos, não nos movimentávamos. Porque o nosso cérebro, é o que eu digo, quer sempre poupar energia. Se ele percebesse que não é útil mexer-se ou fazer expressões, ele não o faria. Claro, e sempre que te mexes, sempre que te moves, quando usas um objeto, quando usas uma cor, tudo isto é uma forma do cérebro expressar a essência. Eu gosto de tratar aqui vou ao esoterismo, vamos chamar a questão de esoterismo, mas eu gosto sempre de falar a essência, que é o teu núcleo, porque o nosso cérebro está sempre, o nosso inconsciente quer sempre transmitir aquilo que nós temos necessidade, quais são os nossos valores, quais são as nossas crenças, quais são os nossos medos, e nós, através dos sinais, estamos sempre a comunicar isso.
Eu imagino, quando eu disse que as pessoas te imaginam às vezes um bocado como bruxa e que fogem de ti, eu acho que é um bocado esse receio de serem colocadas numa espécie de forma transparente, de porem cá para fora esses sentimentos. Porque se alguém está perto de ti, obviamente, e sabem quem tu és e o que é que tu fazes, obviamente as pessoas ficam assim um bocadinho de pé atrás, precisamente para que não estejam sujeitas ao teu escrutínio, não é? Eu pergunto um bocado do receio, até vai mais por aí do que para mais outras coisas, não é? As pessoas ficam a julgar, ah, ele agora vai fazer isto, ele agora viu-me exatamente como eu me sinto agora. E acabam por ficar assim um bocadinho constrangidas e dizer, não, vai-te lá. Peço desculpa, Norberto. Por isso, sabes que eu sou entusiasmado deste tema e posso te interromper e peço desculpa por... Não, a ti, não te preocupes, não há problema nenhum. Peço desculpa, mas aqui a questão é, por isso é que a mentira é útil na sociedade, não é? Porque nós queremos esconder aquilo que nós sentimos. Muitas vezes, se eu dissesse o que eu sinto, se tu dissesses o que eu sinto, se as pessoas que nos estão a ouvir dissessem o que sentem, iam ter problemas, imagina na nossa empresa. Se tu dissesses sempre a verdade... Não é? Ias ter problemas, ou ias ter inimizades, ou desafios, ou ias ter qualquer coisa. A questão é, com as palavras tu consegues fazer isso, com o corpo não. Uhum. Porque as palavras vêm do neocórtex, da parte mais recente, e a linguagem corporal, ou inteligência não verbal, vem da parte menos consciente ou inconsciente. Daí a falta de controle sobre o mesmo. Certo. Deixa-me já agora tentar aqui um assunto, porque nós já vamos pegar aqui outra vez nesta ponta desta meada que eu quero continuar, mas temos aqui uma pergunta do Manuel Pedro Barros, uma pessoa que eu já conheço há uns bons anos, desde 2014, creio eu, de uma vez de uma ida precisamente ao TEDx Porto, e o Manuel está aqui a perguntar se é possível interpretar estes movimentos através de uma reunião virtual. Diz ele que hoje na era Covid muitas reuniões passaram a ser virtuais. Até que ponto o contacto pessoal deixa de nos transmitir esses sinais? Sim, é assim. A questão do contacto pessoal, o que transmite é muita ligação. A questão da libertação da oxitocina, através do aperto de mão, através do toque, através da presença, através do cheiro, isto faz libertar a oxitocina de uma forma mais fácil. Agora, é possível interpretar estas emoções através do online, através do mundo online, videochamadas, através de reuniões virtuais, é muito mais fácil interpretar a pessoa por causa do foco que a pessoa tem só neste quadrado. E para transmitir emoção, nós temos que recorrer aqui, sim, à inteligência não verbal. Porque aquelas pessoas que não sabem falar com as mãos, que não sabem falar com o tom de voz, que não sabem falar com o olhar, vão ter mais dificuldade nas reuniões. As reuniões vão ser chatas, porque é só palavra, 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 palavra. Aqui temos que compensar, por exemplo, com as mãos, tal como nós estamos, os dois, não é? Nós, vê este exemplo, nós temos a imagem do tronco para cima e as mãos são visíveis. Se tu reparares, e sabes disto tão bem como eu, a maior parte das pessoas em reuniões tem tendência a colocar-se aqui muito perto, não é? Muito perto. E as mãos nem aparecem durante a reunião. As mãos são o megafone das nossas palavras. Quer dizer que se eu não mexo as mãos numa reunião, não vai haver emoção. Claro, já não há emoção do presencial, não é? Do toque. O toque é importantíssimo. A questão, o aperto de mão, por exemplo, é o toque, liberta a oxitocina. A questão do cheiro, a questão do olhar, a questão, muitas vezes, de ouvir aquele respirar, de perceber o ambiente, tudo isto liberta a tal oxitocina. Não o fazendo, temos que compensar através ou do tom de voz, ou então através das mãos e das expressões. Por isso, ainda por cima, não temos os pés nem as pernas para comunicar aqui no online, que ainda é mais difícil. E em alguns casos é melhor que não, porque a gente sabe que a maior parte das pessoas quando estão na câmara não estão vestíveis. Sabemos isso, não é? Não sei se já desafiaste alguma vez os teus convidados. Eu não peço que o faças agora. Não, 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 não. Para a parte de baixo, não faças isso. Não, não. Houve sempre uma fantasia qualquer com os apresentadores de televisão a pensar, ah, eles lá por baixo estão de cuecas. E agora estamos todos nessa situação quando estamos na era Covid, há 3 meses em casa, e não me digam que lá vocês estão a ver isto em casa, que vocês estavam sempre vestidos de caquis e de camisola azul clarinha de algodão Oxford. Isso não acontece. Nós sabemos isso. Bem, olha, Alexandre, voltando aqui atrás, dá-me assim um ou dois exemplos destas microexpressões ou de movimentos que nós fazemos involuntários e que, de alguma forma, que vão trair a nossa... vão transparecer o nosso estado de espírito. Olha, um exemplo. Por exemplo, a questão de tocar muito na cara. As pessoas mais ansiosas têm tendência a tocar muito na cara. E há aqui um desafio, principalmente até para o mundo online agora, neste contexto atual, as pessoas pensam que não estão a ser observadas. Por estarem em casa, por existir um ecrã, as pessoas não pensam que não estão a ser observadas. E se reparares, não sei se já te aconteceu, estás numa reunião e a pessoa está assim. Claro. Ela pensa que nem está a ser observada. Por isso, tudo que é toques na cara vai prejudicar a nossa imagem, e além de prejudicar a nossa imagem, a percepção de competência, percepção de competência, revela ansiedade e nervosismo. Pode ser que sim, pode ser que não, porque isto não é
100% acertado, são pistas, não é? Este é um dos movimentos. E outra questão que eu também tenho alguma atenção é a falta de expressão das pessoas. Muitas vezes as pessoas, quando estão a comunicar, não se querem exprimir. Uhum. Não exprimem com a cara, não sorriem, não estão tristes, não se entusiasmam, porque pensam que neste mundo não é necessário isto. Este mundo está muito racional, este mundo online ainda está muito racional e as pessoas não querem mostrar estas emoções. Por isso, o poker face muitas vezes não ajuda e os toques na cara também não ajudam. São dois comportamentos que nos prejudicam. Claro. E depois há pessoas que estão com os headphones e brincam um bocado com o headphone, às vezes estão ali a roer o microfone e julgam que não estão a ser ouvidos. De vez em quando acontece. É assim muito frequente, mas acontece. É engraçado é que, no fundo, as pessoas têm um problema de assimetria de informação, que é, quando nós estamos frente a frente, nós percebemos que estamos igual para igual. Estamos de olhos nos olhos, eu estou a ver a outra pessoa está a ver-me, e, portanto, estamos ali numa espécie de duelo silencioso, não beligerante, mas mesmo assim estamos ali num momento em que estamos ali frente a frente. E quando estamos online parece que não, parece que jogamos, que a outra pessoa está a 1000 km de distância, ou 100, ou 10, ou seja o que for, e parece que nós não temos essa sensação, e lá está o que tu dizes, é, baixamos um bocado os ombros, estamos ali um bocado a olhar para o lado, a olhar para a janela, levantamos do sítio e vamos fazer não sei o quê, e não estamos a fazer, provavelmente a maior parte das coisas que nós estamos a fazer não seriam admissíveis numa sala. Sim. Não seriam... Lá está, nós estamos ali o tempo todo e estar assim, como tu estás a dizer muito bem, não fazer contacto visual e a fazer com uma cara de tédio, não é? De pessoas entediadas, não é uma coisa que funciona muito bem. Eu também costumo dar umas informações sobre webinars, sobre como é que nós nos devemos comportar online, porque é um canal diferente, há muitas coisas semelhantes, mas há muitas coisas diferentes da comunicação em presença física. E uma das coisas que eu digo é isto, é que se nós queremos estar entusiasmados, sentir-nos entusiasmados quando estamos numa reunião de trabalho, de ponto de situação de um projeto, uma proposta qualquer, de um novo projeto ou algo assim, com outras pessoas, sejam eles colaboradores ou pares ou os nossos superiores, nós também temos uma obrigação de pôr um bocadinho da nossa boa energia lá. E a maior parte das pessoas não o fazem, estão ali à espera da sua hora e tal, estão ali, não ligam nenhuma, não participam, nem que seja só com um olhar para a câmara para garantir que as pessoas estão a perceber que nós estamos a ter atenção, e depois quando chega a sua hora são elas que sentem essa dificuldade e parece que têm dificuldade de olhar para a câmara e falar ao mesmo tempo, parece que têm dificuldade em saber o que é que vão fazer com as mãos e ficam com as mãos, como tu dizes, completamente paradas, então parecem uns bustos, não é? Exatamente. E é uma coisa que a mim pessoalmente faz um bocado de espécie, mas as pessoas é que têm que estar conscientes dessa do que aquela energia que eles estão a pôr, energia salvo seja, não é? Isto não é energia da física, não é isso, mas aquele esforço que estão a pôr em cima daquele momento, depois não está a ter retorno nenhum porque muitas vezes também põe muito pouco esforço, não é? Sim, porque é a questão da percepção. E atenção, há aqui uma armadilha. Eu felizmente tive a sorte de ir em janeiro e fevereiro a Paris e Londres a tirar uma formação e onde nós abordámos a questão do online profiling. A questão de fazer o profiling através das redes sociais. E nós depois podemos, se tu quiseres, podemos falar um bocadinho disso depois no fim. Ou no fim, ou no princípio, ou no meio, peço desculpa. Sim, aqui sim. A questão é, as pessoas, o que é que acontece? Caem numa armadilha, que é esta. Quando nós temos a nossa essência, vou chamar aqui a nossa essência, que é o nosso núcleo psicológico, há quem chame personalidade, há quem chame perfil, há quem chame, outros chamam de essência. E quando nós temos a nossa essência, temos várias versões de nós mesmos. Quer dizer, que eu, de acordo à minha essência, tenho a minha versão profissional. Depois tenho a minha versão profissional, é aquilo que tu dizes. Eu vou para a reunião, vou-me comportar, vou vestir a minha camisa, vou vestir o meu blazer, ou vou vestir o meu vestido, seja o que for. Não é? E comporto-me dessa forma. Chego à reunião, comportamentos como estes, numa reunião na nossa empresa, claro que as pessoas dizem, não pode ser. Só que o que acontece? Na nossa versão pessoal, que é a que está em casa, nós... Como nos pensamos de uma forma inconsciente que estamos na nossa versão pessoal, tendemos a não vestir a profissional. E aqui é que é o grande desafio. Por isso é que as pessoas, quando vão para uma reunião, quando vão para uma videochamada, têm que perceber que têm que vestir a versão profissional, não a pessoal, nem a social dos amigos. Certo. E é isto que nós, até nas redes sociais, acontece isso. A LinkedIn, não sei se viste aquele desafio que houve há pouco tempo, que eram 4 fotografias das redes, que era do Tinder, era do Facebook, do LinkedIn... E do Instagram. Nós temos que fazer a mesma coisa com as reuniões. Quer dizer, que eu tenho que vestir a minha versão LinkedIn quando estão em reuniões. Quando eu vou socializar com os meus amigos online, tenho que vestir a minha versão Instagram. Quando eu quero seduzir, vou vestir a minha versão Tinder. Quando eu quero ser para todos, faço Facebook. A versão Facebook que é para todos. E é isto que as pessoas muitas vezes caem nesta armadilha. Primeiro de pensarem que não estão a ser observadas, só que estão a ser observadas. Depois vestem a versão
pessoal em vez da profissional. E depois já é assim, engraçado que é, quando nós estamos, por exemplo, numa reunião, e sabe Deus as reuniões que eu já tive, não é? Todos nós já tivemos, achamos que são aqueles males necessários, às vezes iam ser, mas eram desnecessárias, não é? Mas há uma coisa que eu noto muito, não é uma coisa... aliás, eu noto isto de uma forma muito frequente, mas não é necessariamente em todas as reuniões. Mas há muitas reuniões que, mesmo em presença física, há muitas pessoas que estão à volta de uma mesa, nós estamos a falar e as pessoas, ninguém está a olhar para nós, está toda a gente a olhar para o seu computador. Já há regras quanto a isso. Há algumas empresas que já notaram isso e já disseram, a partir de agora ninguém utiliza o computador, exceto depois, quando basta uma pessoa, que normalmente é o chefe que disse aquilo, que traz o computador porque é necessário pontualmente para algo, de repente as outras pessoas abrem todos o computador e está toda a gente ali a fazer o quê? A processar e-mail. Não é? E o que acontece depois às reuniões? Quem está a falar parece que está a falar literalmente por uma parede, não é? E nós, se alguém está a falar, basicamente, repara que ninguém está a notar. E o chefe ou a chefe, ou seja o que for, vai logo dizer, não, continua, estamos a ouvir, continua. E isto não. É difícil de gerir, não é? É muito difícil gerir uma situação desta. É muito difícil gerir. Primeiro, a questão é com a questão do... Primeiro, não há multitasking. Não conseguimos fazer duas coisas ao mesmo tempo. Há o switch tasking, que é, até se há um estudo que indica que o género feminino tem muito mais rapidez a fazer a mudança de tarefa, o switch tasking, e que nós, homens, pela biologia... temos mais dificuldade em fazer o switch tasking. E não é possível nós concentrarmos em duas coisas ao mesmo tempo. Principalmente sendo ele uma racional, não é? Que é nós estarmos a ver um e-mail, é um processo racional, e estar a fazer outro processo racional, que é compreender a informação, é muito difícil processar tudo isto. Quer dizer que o nosso foco vai para onde? Para aquilo que é mais fácil. A questão é que isto é estúpido. Eu preciso mais de ouvir a pessoa que me está... a transmitir informação importante, só que o meu cérebro o que é que diz? Tu ouvis a pessoa, vais gastar muita energia. Então vais para quê? Vais para o e-mail, que é mais fácil. Parece que estás ocupado, parece que estás a trabalhar, mas torna mais fácil. Isto é como falar palavras difíceis. O nosso cérebro detesta palavras difíceis, porque tem que processar, tem que gastar muito mais energia, para quê? Para as compreender. Então eu prefiro desligar do que propriamente compreender. Por isso é que esse desafio é sempre melhor, é, não há computadores, não há telefones, um bocado quase como à escola, não é? Proibir o que não devia ser necessário, que eu até acho que não devia ser necessário, já devia ser uma consciência e uma questão de senso comum, que é uma pessoa quando está a falar, nós temos que ouvir, quando não temos nada a fazer. Então vamos processar e-mails, vamos fazer folhas de Excel, vamos fazer PowerPoint, vamos fazer o que for necessário. Tal e qual. Olha, deixa-me uma coisa, isto, eu acho que há pouco já deste um bocadinho, levantaste um bocadinho o véu, mas eu queria explorar um bocadinho mais essa área. Eu próprio confesso, tenho alguma dificuldade em compreender que existe uma relação direta e unívoca entre a tal essência que tu falas e o nosso comportamento externo. Eu vou dar um exemplo, que eu acho que seria um contra-exemplo, mas queria que tu me ajudasses a compreender isso. Por exemplo, eu sei que tu gostas muito e deste esse exemplo já no passado, que as pessoas, quando querem chamar mais atenção, que devem utilizar o vermelho. Vermelho é uma cor chamativa. E lembro que até deste há uns tempos o exemplo do Donald Trump e da Hillary Clinton, quando ela houve um dia que ela foi de azul e ele foi com uma grande gravata vermelha, e tu disseram, ele ganhou. E de facto, naquele caso, ele de facto levou de avante. E ao mesmo tempo também há uma coisa que às vezes há situações pontuais, por exemplo, eu só por causa disso eu pensava, eu vou buscar hoje um polo vermelho e vou vesti-lo. Estava para lavar, então não o trouxe. Tu trouxeste azul, que é exatamente o oposto, não é? Em termos que... Tem a ver contigo também. Porque o azul... Claro, eu já os comprei, não é? A questão Exato. Mesmo é, eu tinha ali 3 ou 4 polos, eu gosto todos deles, olho para ele, não sei se... E é aquilo que me calhou, mas provavelmente no outro dia vai ser uma coisa diferente. Eu queria era perceber isto, é, até que ponto é que de facto existe este determinismo entre aquilo que nós sentimos e que nós somos e que nós estamos, como é que é o nosso estado emocional naquele momento e, por outro lado, a forma como nós comunicamos isto para fora. Sim, e atenção, é uma questão muito pertinente. E é aquilo que nós, quando aprendemos inteligência não verbal, temos de ter consciência, que é, não basta um sinal para definir nada. E primeiro, eu não quero saber a verdade, eu quero aproximar-me da verdade, porque a única previsibilidade no ser humano é ser imprevisível. Nós temos de ter sempre consciência disto. E os sinais, o que nos dão, são pistas para nós criarmos um padrão, não criarmos exceções, porque como tu dizes, e bem, há sempre exceções. O que é que nós partimos? Partimos os fins... determinam os meios, que é, as exceções vão terminar no padrão. Nós, mediante o padrão, vamos criar um perfil e depois, através do perfil, perceber as divergências ou anomalias que acontecem. A questão das cores vai, ou nós vamos buscar onde? À psicologia evolutiva.
A forma como nós vemos as cores de uma forma animal é aquela percepção que a pessoa vai ter do outro lado. Porque, por exemplo, quando falamos do vermelho, o vermelho transmite poder. Quer dizer, quando nós vemos vermelho, o nosso inconsciente, a nossa amígdala, o nosso hipotálamo, vai perceber poder, sangue, caça. Por isso é que somos percebidos como predadores e não presas. A questão do azul tem a ver com a água, porque são recursos que nós precisávamos quando éramos só animais e começámos a perceber as cores desta forma. Por isso é que o azul transmite paz, serenidade e credibilidade. O verde, o que é que transmite? Abundância. Porque onde havia muita vegetação, havia comida. Logo, nós percebemos o verde com uma abundância. E nós, ao usarmos estas cores, vamos dar a sensação animal, entre aspas, aqui vamos falar com o nosso cérebro inconsciente, eu estou a ver o azul, logo dá-me paz, serenidade e credibilidade. Estou a ver o vermelho, estou a ver como predador, não é? Estou a ver o verde, estou a ver como abundância. E esta questão, por isso é que eu uso as cores para ativar gatilhos. Claro que depois, como tu dizes bem, há questões da infância, porque porque há sempre exceções. Por exemplo, na infância, se tu tiveste um problema com alguém que vestia um polo de vermelho, quando me vês a mim vestido de vermelho, tu vais-me perceber logo, não como poderoso, mas sim como uma ameaça. E assim com todas as cores. Porque nós, depois, toda esta linguagem pode ter sempre exceções. Nós temos que contar com isto, não há certezas. Existem muitos fatores, não é? Como estás a dizer, houve um fator evolutivo de há milhões de anos, houve um fator que pode ser da nossa própria vida, uma experiência particularmente traumática, ou não, pode ter sido uma experiência muito boa. E a questão é, como é que se consegue, de certa forma, isolar estes fatores para se conseguir depois criar uma relação entre esses fatores e um resultado final? Até, por exemplo, eu vejo que tu costumas vestir muito preto, não é? Eu não sei se é sempre, mas eu vejo-te muitas vezes vestido preto. É uma escolha consciente de querer transmitir uma informação, não é? De querer transmitir um estado de espírito teu, não é? É, e além de, o que é que faz o preto? A questão do preto, quem faz palestras, pronto, quem faz apresentações em público, o preto o que é que faz? Retira o cansaço visual às pessoas, no sentido que, se eu tiver muita coisa para ver na roupa, pode ser o preto, pode ser o azul, pode ser o verde, não convém que sejam cores muito quentes, para não distrair o cérebro. Quando temos o preto, não há distrações, e o foco vai mais para a nossa cara e para as nossas mãos. Okay. Isso é que eu coloco o quadro aqui atrás preto, para dar este foco, não fica tudo preto, mas dá. Por isso é que eu coloco o verde deste lado, também aqui a planta, para dar abundância também. E depois tenho o vermelho aqui no relógio, que é que vou falando, e vai aparecendo esta questão. Mas tu dizes bem, e é excelente, eu adoro falar contigo por causa disto mesmo, porque a linguagem corporal são sintomas. São sintomas. Nós vemos muitas vezes a linguagem corporal como algo, ok, é a coisa única a linguagem corporal, as expressões faciais é a única coisa que existe. Não, a linguagem corporal e as emoções, as expressões faciais, peço desculpa, são sintomas. Quer dizer que vem de acordo à tua essência, às tuas necessidades, aos teus valores. Se eu não conseguir definir a tua essência, se eu não conseguir definir o teu padrão, se eu não conseguir definir toda esta parte inconsciente, de uma forma padronizada e sistematizada, mais dificilmente eu vou conseguir ler a linguagem corporal. Claro que tu, sendo uma pessoa mais racional, eu vou dar um exemplo, tu és uma pessoa mais racional, não é? Se tu começas a mexer muito com as mãos, eu acho estranho. Claro. Porquê? Porque normalmente as pessoas racionais tendem a mexer menos com as mãos. As pessoas emocionais mexem mais com as mãos. Quer dizer, aqui os sintomas é que me vão dar depois se estás de acordo ou não. Daqui é mais fácil. Agora, a primeira parte mais fácil é sempre ensinar quais são os sinais, quais são os possíveis significados e estas coisas todas. Olha, a mim aconteceu-me duas coisas engraçadas recentemente. Uma delas é, eu de facto, quando eu estou online, eu até gesticulo bastante. E tenho um problema que eu já corrigi, mas que me foi chamado a atenção várias vezes, foi necessário chamar a minha atenção várias vezes para me aperceber, que era, quando eu estava demasiado envolvido, não é demasiado, essa palavra é demasiado má, mas a palavra demasiado, mas quando eu estava muito envolvido emocionalmente num determinado momento, eu punha os cotovelos em cima da mesa, as mãos ficavam à altura da minha cara, o que é um... pronto, ainda por cima, às vezes, eu punha as mãos mais próximas do ecrã, como eu estou a fazer agora, do webcam, e ficava maiores do que a minha cabeça. Então, ficava a minha cabeça pequena no meio daquilo. E eu, ok, já percebi, já percebi. Então, agora, cotovelos fora da mesa. Então, não, já peço a aula da palavra boa, não é? Desculpa interromper, só mesmo para pegar no que estás a dizer. Porque a questão dos cotovelos tem uma razão. Tu não colocas os cotovelos em cima da mesa sem querer. Tu, quando estavas entusiasmado para transmitir, e estavas contente com aquilo que estavas a dizer, sentias-te confiante.
Sim. Ao sentir confiante, tu tens que emitir gestos territoriais. O que fazes logo? Colocas os cotovelos em cima da mesa. Porque isto é um gesto territorial. Por exemplo, em reuniões, para perceberes quem é que são as pessoas que têm mais autoridade, ou querem emitir autoridade, ou querem desafiar a tua autoridade, é perceber quem é que tem os cotovelos em cima da mesa. É um dos sinais. Atenção, não podemos julgar. Temos é que investigar mais. Por isso é que é engraçado quando estás a dizer isso, porque estava entusiasmado, pum. E depois a questão da ligação. Porque tu percebes a pessoa do outro lado como estando lá. O teu inconsciente, eu não estou a falar com a imagem do Norberto. Eu estou a falar com o Norberto. Quer dizer que a minha mão quer aproximar do Norberto, quer tocar. Por isso é que quando estavas entusiasmado, querias, aproximavas as mãos para quê? Para criar a tal ligação. Exatamente. Que não serve, sente a carência da mesma. E é muito engraçado, por isso é que achei giro o exemplo. E é giro, é engraçado, é o efeito que isto tem depois no, do outro lado, muitas vezes não é exatamente aquilo que é pretendido. Porque o efeito, se eu quero demonstrar o meu entusiasmo, ou se isso é um resultado do meu entusiasmo, nem que seja obviamente inconsciente e portanto eu não tenho forma de o controlar, do outro lado muitas vezes aquilo que é interpretado é como uma, eu estou a entrar nesse, precisamente no espaço pessoal dessas pessoas, e elas sempre dizem, Norberto, não, não faças isso, já chega. Ok, pronto. Lá está. Vamos fora da mesa e já resolvo o problema, porque assim já não estico tanto, já não sou demasiado aberto nesses gestos, porque lá está, é um pequeno nível de excesso, vá, que pode ser corrigido facilmente, não é? Deixa-me agora aproveitar, tem aqui uma pergunta. O Hugo Ribeiro está aqui a dizer, boa noite, o facto de dominar a leitura da linguagem corporal dos outros não tem também impactos negativos? Por exemplo, por ser percebido coisas que seria melhor não se ter percebido, ou por estar muito confiante numa leitura que fez, mas que afinal estava incorreta? A questão é, primeiro, isto é uma bênção e é uma maldição. Ponto. Não é? Porque há coisas boas que nós gostamos de ler e há coisas menos boas que nós não gostamos de ler. Mas eu prefiro ter esta maldição do que ser ignorante feliz. Isto foi uma escolha, não é? Porque quando eu vou fazer um negócio com alguém, se eu perceber um sinal de anomalia ou de ameaça, eu vou reagir de outra forma do que pensar que a pessoa está ali a falar que está tudo a correr bem. Está tudo, eu saio dali espetacular, não é? Com o sentimento de uma reunião fantástica, que vou-vos um exemplo, fechei um negócio e depois o cliente nunca mais me liga. Quer dizer que esta linguagem não verbal dá-me pistas. Eu nunca posso confirmar. Isto dá-me um profile da pessoa, dá-me um perfil, dá-me uma leitura. Agora, eu não tenho certeza de nada, porque o comportamento humano é imprevisível, porque aquilo pode ser mil e uma coisas. Vou-te dar um exemplo. Muitas das nossas regras são definidas dos 0 aos 7 anos. São definidos 0 aos 7 anos. Quer dizer que muito daquilo que nós fazemos hoje, da forma como nós lidamos com a autoridade, da forma como lidamos com os desafios, da forma como ligamos com a alegria ou com a tristeza, vem desta idade. E tudo isto cria uma essência. E a linguagem não verbal vai-me dar um panorama geral das tuas crenças, das tuas experiências, como é que tu encaras o desafio, como é que tu encaras isto tudo. Agora, não tenho certezas de nada. É o que eu digo, eu não quero a verdade. Eu quero me aproximar da verdade. Agora, com certeza, já me enganei, já. Mas se me perguntarem, já acertaste muitas vezes? Mais ainda. Já te salvou muitas vezes de maus negócios? Já. Já me salvou de más amizades? Já. Já me ajudou a transmitir melhor a minha mensagem? Já. Por isso, aqui na balança, melhor se... Está-me a sair a palavra coisas, que não é a palavra ideal, mas dá muito, proporciona muito melhor... Seja o que for, aqui a minha praia é mesmo não verbal, do que propriamente más experiências. Boas experiências versus más experiências. Agora, sim. E claramente o saldo é positivo, não é? Está. Esta pergunta podia ser colocada em qualquer assunto que nós sejamos especialistas e a resposta vai ser um bocado semelhante, que é mais vale a pena saber a mais do que saber a menos, não é? Sim. E lá está. Quando sai um sinal, eu também sou treinado aqui às perguntas certas. Quer dizer, que eu quando sai um sinal, não vou dizer logo, olha, a pessoa tocou no pescoço, está desgraçada da vida dela. Não vou dizer isto, quer dizer, eu vou logo criar uma linha de interrogatório, aqui entre aspas, interrogatório, não é? Uma linha de perguntas para confirmar ou não aquele sinal que eu vi. Quando uma pessoa fala de um tema que seja menos bom para a pessoa, tema qualquer, vamos falar do trabalho. Por exemplo, como é que está a correr o teu trabalho? E a pessoa diz, ah, está tudo bem. Achas que uma pessoa ao mesmo tempo diz que está tudo bem, que é o timing. Também não é só o sinal, como tu dizes já há bocado e bem. A outra condicionante é o timing, o tempo em que acontece o sinal e o que é que aconteceu para gatilhar ou disputar esse sinal. Não é? Quando a pessoa fala em trabalho e diz-me está tudo bem e toca no pescoço, eu percebo que há qualquer coisa, não sei o que é, que a está a deixar desconfortável no trabalho. Então, eu tenho que desenvolver uma linha de interrogatório para perceber se for interesse meu, é lógico, se não for interesse meu, deixa a pessoa à vontade, mas se for do meu interesse, eu tenho que ir de encontro
a essa pista. Por exemplo, se for uma entrevista de trabalho. Uma entrevista de trabalho, quando eu pergunto? Quando eu pergunto, não. Eu quando estou a assistir às entrevistas de trabalho, estou como consultor, mais para quadros superiores, então a sua experiência, como é que correu com os colaboradores? Como é que se considera de 0 a 10 como líder? E isto, como líder? Como líder? As pessoas tocam-se todas e nem se apercebem. Quer dizer que aqui há um desafio com a liderança. E depois as perguntas vão todas de acordo. Então conte-me mais sobre essa experiência. Então o que é que acontecia? O que é que fazia? Então toda a linha passa a ser a linha condutora da liderança e do desafio que possa ter com a liderança. Se a pessoa der aquele sinal, perfeito. Se der mais sinais, aqui já é uma anomalia. Eu tive uns casos engraçados. Há uns anos eu tive um colega que, independentemente da situação em que ele estava, praticamente em todas as situações em que ele estava, quando estava em reuniões, ele não estava quieto. Havia sempre, tinha muitos tiques. Principalmente faciais, mas não só. E uma das coisas que ele fazia muito era aquela de pôr o dedo no colarinho e puxava assim. E até fazia um esgar da boca. E eu no início pensei, aliás, isto foi há muitos anos, foi antes de ter conhecido, e não fazia a mínima ideia do que é que isto queria dizer, mas eu sempre pensei, está nervoso, está o quê? Estava a tentar perceber. Até perceber que, de facto, aquilo era mais tiques do que outra coisa. Não era, era algo tão involuntário. Sim, ok, não estou a dizer que não traísse o seu estado de espírito, porque provavelmente sim, não é? Lá está, é um reflexo, mas não era necessariamente algo daquele momento ele estar nervoso, ou naquele momento ele... Não, já era assim. A baseline dele já era um bocado assim, não é? Exato, é a baseline dele. É isso. E depois há uma coisa que eu também aprendi, que é, eu quando dou formação, quando faço a formação mesmo individual, junto de pessoas que querem falar bem em público, sejam oradores do TEDx ou não só, uma das coisas que eu lhes digo, por exemplo, às senhoras, ou quem tiver cabelo comprido, é... aquele tique que muitas pessoas têm de pôr o cabelo atrás da orelha. E pôr o cabelo atrás da orelha é uma coisa que, por exemplo, nos Toast Masters, nós temos uma pessoa durante a sessão toda que se vir isto a acontecer, está ali a contar, tipo, no meu caso, obviamente, vai ser impossível, mas lá está. Podia acontecer eu ter de cabelo comprido e cortei há pouco tempo e ainda estou lá com o tique. Mas aquilo que eu reparei foi, há de facto um pôr o cabelo atrás da orelha que demonstra claramente nervosismo, sem dúvida, e quando não é só uma vez, tudo bem, mas quando é 4, 5, 10 vezes, o tempo todo, que se põe o cabelo atrás da orelha, ele vai outra vez para a frente da orelha, pomos atrás da orelha, ele vai para a frente da orelha, durante todo o tempo que esta pessoa está a falar em público. E depois vi dois exemplos que me deixaram assim mesmo, uau, calma, tu tens que pensar que não é só o pôr o cabelo atrás da orelha. Há uns tempos atrás, eu vou dizer o nome da pessoa, que eu achei incrível, porque é uma boa menção. A Cristina Amaro, apresentadora do programa de imagens de marca, né, na SIC, eu vi uma vez no domingo de manhã, em que ela faz o fecho do programa e que o cabelo passa para a frente da orelha. Atenção, isto não foi em direto, era em diferido, foi um programa gravado. E o cabelo, quando cai para a frente da orelha, ela, com a maior das calmas, ao fim, durante vários segundos, eu juro que deve ter demorado 4, 5 segundos, ela vem aqui acima, à raiz do cabelo, a este remoinho que nós temos aqui, e começa a puxar lentamente e continua a falar, sem tirar os olhos da câmara, e põe o cabelo atrás da orelha, ele fica ali. E eu fico, para a minha vida, tipo, eu andei este tempo todo a dizer mal das pessoas que andam, salvo seja, que põe o cabelo atrás da orelha muito frequentemente, e está uma pessoa que demonstra como é que se faz isto de uma forma de, eu mando aqui, eu sei disto, eu percebo disto e... aguentem-se aí que eu sei perfeitamente o que é que estou a fazer. Achei incrível, incrível mesmo. E o que eu notei foi a ligação disso com o contacto visual. E de não parar de falar, não desviar o olhar. De lá está, não demonstrei esse nervosismo, não é? Sim, isso é engraçado. O primeiro é perceber porque é que as pessoas colocam o cabelo atrás da orelha. Quando tu dizes gestos repetidos, quando há muito movimento, nós associamos a nervosismo e ansiedade. E faz sentido. Exato, mas não tem que ser. É a nossa percepção, não é? É a nossa percepção, mas também é... Acaba por ser gestos muito repetidos, pode ser uma questão clínica, nós vamos sempre afastar a questão clínica, não é? Porque a pessoa, se tiver uma doença e tiver uma doença nervosa, é normal que repita muitos gestos. Quer dizer que eu não vou fazer uma leitura, como disseste há bocado, e bem, aquela pessoa que fazia sempre isto, isto aqui quer ou indica que uma pessoa pode ter alguma questão nervosa. Primeiro porque, se isto se acontecesse só uma vez, isto chama-se oxigenação. Quer dizer, quando eu faço isto, quer dizer que eu me sinto em perigo e preciso de oxigenar, que é, para quê? Ou para lutar ou para fugir. Por isso é que as pessoas tendem a afastar isto uma vez. No caso da pessoa que tu conhecias fazendo sempre isto, perde o valor. Porquê? Porque é sempre a mesma coisa. Agora, gestos repetidos normalmente têm a ver com ansiedade. Porque é uma forma que o cérebro arranjou de escape para aquela adrenalina que liberta com a ansiedade. Como o hipotálamo e a amígdala estão sempre em modo alerta, aquilo está sempre a disparar. Estes gestos repetidos... Em relação ao gesto aqui atrás do cabelo, quem o faz, muitas vezes, é o tal nervosismo. Mas também tem outra razão por trás, isso chama-se um gesto higiênico.
O que é um gesto higiênico? É um gesto que nós fazemos que nos torna mais bonitos. Isso. Quer dizer, quando as senhoras fazem isto assim, é para mostrarem a cara. Agora, o que é que acontece? Muitas vezes, quando nós demonstramos muitos gestos higiênicos, somos percebidos como mais frágeis. Uhum. Lá está, quando tu dizes que ela faz um bom contacto visual de liderança e faz o gesto higiênico, a pessoa fica mais atraente. Muitas vezes as pessoas têm uma dificuldade enorme em equilibrar os gestos higiênicos, que é o charme, com uhum. o poder. Ou têm a tendência de ser demasiado poderosos, ou poderosas, ou demasiado sensuais, vamos chamar uhum. assim. Qual é? Este equilíbrio é o que nos dá o poder, que é sensualidade e poder. Que isto aqui é o supra-sumo da comunicação, aquilo que tu tanto partilhas, que é este supra-sumo de equilibrar, não fazer gestos repetidos, não fazer muitos gestos higiênicos e fazer também gestos de poder equilibrados também. Certo. Isso é engraçado porque, de facto, algumas, nós temos estas ideias, a maior parte das pessoas notam estas pequenas coisas, estes pequenos gestos repetidos, e quando eles se tornam tão conspicuosos, quando eles se tornam tão visíveis, por exemplo, indo agora para a comunicação verbal, há muitas pessoas que utilizam aquelas palavras de encher, os ans, por exemplo, os okays, os portantos, e quando chega a um ponto tão elevado, o que é que vai acontecer? As pessoas vão deixar de ouvir. As pessoas vão deixar de ouvir a mensagem e vão começar a contar. Eu brinco um bocado, é tipo o papilão lá na parede da prisão, a fazer um 2, 3, 4 cruz, um 2, 3, 4 cruz, e fica ali até ao fim e já não viu nada. E quando muito está a mandar mensagens aos vizinhos, olha, estás-me a ver esta ou esta? E isso torna-se muito, uma arma de destruição, mas de distração. Sim. E o que é que eu costumo dizer? Muitas vezes, quando as pessoas não dizem muitos destes ans e okays e portantos, não tem muito mal. Eu ainda assim, assemelho isso a... Como se nós estivéssemos num bom carro a fazer um trajeto de uma estrada, mas a estrada está cheia de buracos. Ou então os buracos vão aparecendo aqui e acolá. Ou seja, o carro continua a chegar ao seu destino. Quando não é muito, não é? Quando não é uma estrada só cheia de buracos. Mas quando há alguns buracos, ou seja, quando há algumas destas repetições, agora tanto sejam verbais como não verbais, acaba por distrair um bocadinho. Se nós formos passageiros ou se formos condutores, lá está, também a nossa percepção vai ser um bocadinho diferente. Mas a verdade é que até um determinado nível está tudo bem, mais ou menos. Vai estar um bocadinho desconfortável, mas a gente chega lá, se quisermos fazer o esforço. Mas exige mais esforço do público, em estar Sim. atento, não é? E isso é que nós temos de ter em consciência, e é aqui que eu queria levar a pergunta, queria colocar-te a próxima pergunta, que é, até que ponto é que, quando tu dás formação a pessoas na componente de linguagem gestual ou não verbal, estas pessoas não estão, digamos, passa a palavra talvez demasiado forte, mas a manipular o seu público. Isso está a acontecer? Eu sei que estão pelo menos a definir a forma como querem ser vistos pelo público. Isso sim, não é? Essa parte é fácil. Mas até que ponto é que essas pessoas, quando estão num determinado estado de espírito, mas demonstram algo radicalmente diferente para fora, porque aprenderam essas técnicas, até que ponto é que elas não estão a manipular? Sim, excelente, eu adoro falar contigo porque tu falas temas que normalmente as pessoas não falam. E a questão é, a manipulação é percebida quando o quê? Porque a maior parte das pessoas pensam que aprendendo um gesto, que aprendendo uma postura, que vai servir para todas as pessoas. E eu costumo dizer, a linguagem corporal é como a roupa, nem tudo nos fica bem. Uhum. E como não tudo nos fica bem, aquilo que nós vestirmos não verbalmente, que não seja adaptado ao nosso tamanho, não é? À nossa essência, as pessoas vão disfarçar. Quer dizer que se eu sou uma pessoa analítica e tenho... A questão de começar a mexer muito as mãos, as pessoas vão perceber, ok, a pessoa está a manipular. Certo. Não é? Por isso, não estando de acordo à nossa essência, que é, por exemplo, quando eu trabalho com um político, se o político é mais analítico, eu tenho que lhe arranjar ferramentas para ele influenciar as pessoas com quem fala, mas de acordo à essência dele. Vou dar um exemplo, um Centeno a falar à Paulo Portas, imagina isto. Não, o que funciona com o Paulo Portas não funciona com o Mário Centeno. É impossível. É. E nós temos de ter a consciência disto, porque nem tudo é a mesma coisa. É aqui que as pessoas depois percebem como manipulação e é aqui como as pessoas percebem persuasão. Se tu souberes comunicar bem, sem esses tics, sem esses gestos que tu dizes, a questão, eu adorei o exemplo do condutor. Sim. Quando nós somos condutores, não nos apercebemos da nossa má condução, porque nós conduzimos bem. E eu adorei o exemplo, adorei esse exemplo aqui. Que era, eu tinha uma pessoa, que era a minha amiga, que quando falava em público, sabes o que é que ele fazia? Ele fazia mesmo isto. Não dá para ver, ele fazia isto. Ah, às vezes que eu já vi isso, sim. Fazia isto. E eu dizia assim, chama-se João, dizia assim, João, tu já reparaste que mexo-me eu? Eu não mexo. A pessoa nem tinha a percepção de fazer aqueles movimentos. Por isso adorei quando tu fizeste a analogia, que é,
são condutores, nem se apercebem de. Agora a questão é: quem vai ao lado apercebe-se da má condução. Quer dizer, quando nós temos estes movimentos todos que prejudicam a nossa comunicação, vai influenciar o quê? A mensagem. Como a mensagem vai ser percebida do outro lado. E certo. Destrói. E destrói. Eu acho que há um ponto, imagino que haja um ponto que nós possamos pelo menos deixar alguns maus hábitos, sejam eles conscientes ou inconscientes, estejam eles de facto a trair, digamos assim, a demonstrar, a tornar transparentes os nossos estados de espírito, ou, pelo contrário, outra coisa é nós fazermos ativamente coisas que, de facto, como tu dizes, não estão de acordo com o que nós somos. Por exemplo, esse exemplo da forma gestual e da comparação entre Mário Centeno e Paulo Portas é um excelente exemplo. Paulo Portas é uma pessoa que utiliza muitos gestos, muitas expressões faciais, nomeadamente, mas não só. O Mário Centeno não é de todo isso, aliás, tem algumas expressões faciais, mas não são de forma tão marcadas. E como isso é todos nós no fundo estamos todos num espectro, nem eles são os dois extremos do espectro sequer. Mas é interessante, é de facto, é até que ponto é que nós podemos pelo menos deixar alguns maus hábitos, essas pedras na estrada, esses buracos na estrada, poderão ser entendidos como alguns desses maus hábitos, que independentemente de nós estarmos nervosos ou não, se nós deixarmos de dizer os anjos, os okays, os portantes e os pás, nós definitivamente vamos ser mais bem percebidos, compreendidos pelo nosso público. Pelo menos não há ruído, não há tanto ruído no canal. Se depois a persuasão dos argumentos é outra história diferente, não é? Porque uma coisa é ao nível de ruído, quando o ruído desaparece ou pelo menos é diminuído para um nível mais baixo, nós aí começamos a deixar transparecer o sinal e é isso que as pessoas vão pegar, que é o sinal. O problema é que se nós enchermos o ruído demasiado, as pessoas nem o sinal apanham e põem-nos de parte e seja um empreendedor que está à procura de dinheiro para a sua startup ou um político que está a vender as suas ideias, não é? No fundo é o que os políticos fazem, as pessoas não vão ouvir essas pessoas porque já sabem que vai ser difícil. E aliás, deixa-me dar um exemplo, no outro dia estava a ouvir a Jacinta Ardern, a primeira-ministra da Nova Zelândia, e eu reparei precisamente nisso, que ela é extremamente expressiva, tanto na face, tanto facialmente como nos seus gestos. E eu até pensei, será que ela é mesmo assim o tempo todo? Depois fui ver mais alguns vídeos e reparei que sim. De facto, a baseline dela é o normal, é ser assim. Se houver uma pessoa, como tu disseste muito bem, que não está habituada, nós não estamos habituados a vê-la desta forma, e de repente começa a fazer estes gestos todos, nós pensamos, ali há gato, esta pessoa está claramente a tentar enganar-me, está a fazer ali qualquer coisa que nós não gostamos muito, não é? E de facto, eu perguntei, utilizei a palavra de manipulação, não para te colocar alguma rasteira, mas porque essa é a pergunta que me colocam a mim, que é até que ponto é que quando nós ensinamos as pessoas a agir de uma certa forma ou deixar de agir de outra, não estarão a manipular o seu público. E a única coisa que eu lhes digo é, não, estou a baixar o nível de ruído para precisamente que isso não se torne como uma barreira de comunicação entre vocês e o público. E eles percebem que também, lá está, compreendem essa metáfora mais do que propriamente a da manipulação, não é? Sim, porque as pessoas pensam, a mim acontece-me exatamente a mesma coisa, que é a questão da manipulação, vou deixar de ser eu. Isso. Vou deixar, eu não me comporto assim, vou fazer este gesto, isso aí é o que tu dizes e bem, é assim, só estão a tirar ruído, porque as pessoas muitas vezes não se lembram do seguinte, se não comunicarem bem não verbalmente, as pessoas não vão ouvir os tais argumentos. De que vale a pena eu estar-me a preparar verbalmente, com todos os argumentos, com toda a competência, quando eu não consigo transmitir não verbalmente aquilo que eu quero transmitir? Porque, uma coisa, a maior parte das palavras que nós ouvimos, não retemos. Existem muitos estudos, uns dizem 7, outros dizem 10, outros dizem 20, que nós só retemos X% da informação durante uma formação. Agora, o que nós retemos de uma palestra, de uma reunião, de uma apresentação, o que é que nós temos? Gosto, não gosto, confio, não confio, é competente ou incompetente, é vencedor ou perdedor. Isto tudo acontece inconscientemente. Uhum. Porque não é através de racional, tu não é, imagina, tu vais-me dizer, olha, eu sou o único doutorado no mundo na ciência X. Não é isto que vai dar a competência só. Porque se tu não souberes comunicar, as pessoas, não, aquilo não deve ser verdadeiro. Quer dizer que quem não trabalha este ruído que tu estavas a dizer e bem, vai ter muita mais dificuldade em vender, entre aspas, ou em comunicar a sua mensagem e depois influenciar as pessoas, porque isto não é só falar, é falar e fazer com que o outro ouça de modo a influenciar a pessoa, que este é o meu objetivo. Não é só estarmos em modo ego, chegar a uma apresentação, eu estou aqui, vou debitar tudo o que eu sei e não me importa qual é o impacto que isto tem na outra pessoa, que isto é um erro também de muitas pessoas, que é, eu vou lá para satisfazer o meu ego, partilho,
Já partilhei, impecável. E depois saiu, e depois é mau, não é? Porque se fica só por ali, parece que acaba ali o show, não é? E depois não há uma continuidade, não, e as pessoas começam a reparar, para aí, estamos ali em palco, é uma pessoa, em pessoa é outra, é estranho, não é? Sim, e as pessoas tendem depois a desconfiar, pois está as tais anomalias, o tal, aqui qualquer coisa que não me cheira bem, não é? Sim. Que é o que as pessoas fazem, não é? Muitas vezes são sinais que o nosso inconsciente percebeu, não conseguimos já de uma forma consciente interpretar esses mesmos sinais, porque o nosso cérebro já vê tudo. Nós estamos constantemente em análise. Agora, o nosso sistema de ativação reticular, o que é que faz? Filtra aquilo que é importante para nós. Mas nós vemos tudo, ouvimos tudo. Só que depois há um filtro, porque senão o nosso cérebro consciente não tinha a capacidade de energia e de processamento para processar tudo aquilo. Imagina, tu estás a falar, não é? Parecido com o filme da Lucy, não sei se já a viste, não é? Que ela processa mais alguma coisa. Isto era incomportável para o nosso cérebro e para a nossa energia, para a energia que nós produzimos para... Isto aqui era brutal, por isso tem que haver este filtro. E nós, quando comunicamos, temos de saber como ativar esses filtros de acordo à mensagem que nós estamos a falar. Totalmente. E não usando o não verbal, não usando as mãos, não usando as expressões, não usando as cores, não usando o posicionamento, não usando o contacto visual, como tu dizes, tudo se perde. Quantidade, tu, não sei se já reparaste alguma vez, há pessoas que vão para o Facebook e para o LinkedIn a promover os negócios deles. Vão promover. Ou vender uns seguros, ou vender umas casas, ou vender seja o que for. Eu tenho N de exemplos na minha formação desses. N. E atenção, elas mais valiam não porem nada. Porque antigamente as pessoas tinham dúvida se era bom ou não. Mas da forma como elas comunicam aquele... Que pior, não é? As pessoas parece que ficam com a confirmação de... Atenção, não quer dizer que seja verdade, porque a pessoa até pode ser muito competente. Mas depois as pessoas ao ver, não, eu com aquela pessoa não negocio. Exatamente. Olha, deixa-me aqui colocar outra questão. Temos aqui mais, aliás, não é mais, é, novamente o Manuel Pedro Barros está aqui a colocar uma questão que tem a ver com cruzar os braços. Vou ler aquilo que ele escreveu aqui. Diz ele que em determinada reunião dei-me conta de eu estar de braços cruzados como se fosse numa posição defensiva. Na verdade, estava-me a ser pedida uma opinião que eu não sabia como responder. Descruzei os braços. Que outras atitudes corporais eu poderia assumir mostrando que estava realmente interessado, mas não tinha uma resposta na cabal naquele momento? A questão aqui é... Primeiro perguntar qual era a inclinação que ele teria, porque é muito importante nós percebermos a inclinação. Se a pessoa estiver inclinada para trás com os braços cruzados... Isso, assim para trás, é um, né? Exato, isto aqui é um mau sinal, ou pode ser desentendimento. É sentimento, isto é mesmo sentimento, não é? Exato. Agora, se ele está para a frente de braços cruzados, aqui não é um bom sinal, não é? Agora, se está para trás, o que deve fazer é descruzar e avançar, inclinar para a frente. Isto é o que acontece com muitos oradores, não sei se já reparaste. Aquelas pessoas têm menos confiança quando fazem uma palestra ou uma formação, que é, quando o formando faz a pergunta, tu há de reparar nisto, quando o formando faz uma pergunta, muitos formadores o que é que fazem? Dão um passo atrás. Claro. E o que nós devemos fazer é dar um passo atrás. Exatamente. E isto aqui é a mesma coisa. Ele, para mostrar o tal, mesmo não estando confortável para a resposta, o que ele pode sempre fazer é colocar a mão no queixo. Isso. Em vez de ter os braços cruzados, colocar a mão no queixo e inclinar para a frente, de forma a quê? A dar a percepção que está a ponderar aquilo que ele está a ouvir e o que é que vai responder. Isto dá-lhe tempo à outra pessoa, dá-lhe tempo a ele, digo, porque a outra pessoa diz, ele está a ponderar. Porque quando nós colocamos a mão no queixo, parecemos mais ponderados e mais sábios. Ele diz, deixe-me refletir sobre isso. Excelente resposta. É o que os políticos fazem, se tu reparares, é assim que eu os treino, que é... Por acaso, uma resposta muito, muito... Uma pergunta, peço. Uma pergunta muito pertinente. Pronto, e depois, do resto, depois vem um argumento verbal, dependendo do contexto que está a acontecer. Por isso, esta, tu se reparas, a capa do Steve Jobs, do livro dele, ele está assim, para dar a atenção do sábio e ponderado também. Por isso é uma boa. Quando estamos aflitos, coloquem a mão no queixo, dá sempre jeito. São percebidos como sábios. E depois o que é que faz? Evita... gestos de nervosismo. Quando as pessoas estão nervosas tendem a mexer nas peles, ou então tocar muito na cara, ou começar a abanar, aquelas coisas todas. Então a pessoa quando faz isto, pronto, sempre fica quieta, porque também vai fazer, porque depois tem o efeito inverso, que é o corpo faz com que a mente processe de uma forma e a mente faz com que o corpo processe de outra forma. Quando eu coloco isto, o que é que o meu cérebro percebe? Tens que pensar. E ao perceber que tens que pensar, toda
as substâncias químicas não vão de acordo ao stress e à ansiedade, mas sim ao processo de raciocínio. Entra o neocórtex em ativo, fica ativo o neocórtex, mais, não é? Não desliga, não é? Fica mais ativo. Então faz com que fiques mais calmo também e consigas pensar. Porque nós, em stress, as opções reduzem logo. Quer dizer, quando perguntam qualquer coisa e tu não sabes, o teu stress é o teu cérebro fica e as hipóteses reduzem logo. Por isso é que normalmente os números de emergência, quantos números têm? Três. Para ser mais rápido. E porque em stress o nosso cérebro tem menos opções, que normalmente são três. Se for em processo normal, de 7 mais 2 a 9, menos 2 a 5. Temos muito mais hipóteses. O cérebro tem estes padrões engraçados, que é muito interessante até conhecê-los. Portanto, Manuel Pedro Barros, para ti, a ideia é que se tiveres inclinado para trás, braços cruzados, não é boa ideia, enquanto alguém está a falar, porque estás a demonstrar algum distanciamento em relação àquilo que a pessoa está a dizer, e portanto faz exatamente o contrário, inclina-te para a frente, mãos por baixo do queixo, e dá tempo acima de tudo, tens tempo para pensar. Aliás, é uma das coisas que nós devemos sempre dizer, as pessoas têm medo das pausas, e depois quando fazem uma pausa de 1 ou 2 segundos, pensam que estão num programa de rádio ou algo assim, que as pessoas vão logo desligar, carregam um botão e vão logo para outra estação, e muitas vezes não percebem que a pausa que é o importante. É mesmo muito importante. Aliás, por exemplo, no caso do humor, eu já falei alguma vez ou duas até inclusivamente sobre isto com o Nilton, e é absolutamente fundamental haver uma pausa a seguir a uma piada, porque muitas vezes, se não houver isso, as pessoas nem sequer percebem que há uma piada. Ou seja, não é piada em si, às vezes tem piada, é isso também, obviamente, mas é também a oportunidade a seguir para sorrir, para uma gargalhada ou algo assim. E se nós não fizermos essa pausa, estamos a perder uma grande oportunidade, não é? Eu, por exemplo, tenho um problema com as pausas também, mas é porque eu falo muito, muito depressa e então as pausas desaparecem. E há uma coisa engraçada que eu notei há alguns meses, pela primeira vez, que é, achei muito interessante mesmo, e desde então agora descobri isso cada vez mais, que é quando a maior parte das pessoas não fazem pausas entre o final de uma frase e o início da outra, porque parece que querem muito rapidamente entrar no novo assunto, para não dar tempo às pessoas para perder a atenção, mas depois, durante as frases, fazem pausas maiores. O que é estranho, não é? Porque a gente põe o ponto final e pensa que é uma pausa de 1 segundo ou 2 segundos, algo assim, mas verbalmente as pessoas não fazem isso. É uma coisa engraçada e cada vez mais vejo pessoas a fazer isto, seja a responder entrevistas, seja a falar normalmente de improviso ou a falar tendo já uma comunicação preparada. Parece que há ali um receio de mostrar que há uma dificuldade de ligação entre o tema atual e o seguinte, então rapidamente vou para a frase seguinte, não é? Para o tema seguinte, rápido, no, o tempo urge, o tempo é dinheiro. E depois não dão tempo para as pessoas para respirar, para pensar, para refletir sobre aquilo que acabaram de ouvir, e as pausas estão lá, têm esse efeito, não é? Olha, nós estamos quase a terminar, temos aqui quase a fazer uma hora, o tempo voa, incrível. O Leonardo Lourenço Jesus, também conhecido meu, também está a dizer, digas isto também tu, tens gratos pela partilha, tenho certeza que ele também já conhece, que ele já esteve em algumas sessões de Toastmasters em que já estiveste presente, e realmente é isso sim. Olha, eu gostava de pedir assim, 2 ou 3 dicas. Diz-me uma coisa, imagina, quem está aqui a ouvir-nos são pessoas que estão com relativamente pouca experiência de falar em público, algumas certamente são, outras não, mas assim, 2 ou 3 dicas tu poderias dizer para as pessoas poderem apresentar-se como uma melhor versão de si próprias quando estão em palco a falar. Consegues dar assim algumas dicas? Exato. Não precisa ter nada muito aprofundado. Aquilo que tu achas que é assim mais que faz mais sentido, assim, uma primeira análise? Sim, muito assim, uma sequência rápida, que é, primeiro, preparar-se para aquilo que vão dizer, ponto, para acabar com o nervosismo. Este é o primeiro ponto. Primeiro, se puder entrar para o lado esquerdo é sempre melhor, porque é mais confortável e a pessoa percebe como amigos. Sim. Este é o primeiro. Ocupar o centro do palco, logo, não é ficarem nos cantinhos, atrás de uma secretária, atrás de um palanque, atrás do púlpito, seja o que for, não se colocar aí. Depois sorrir. Isto é importantíssimo, porque nós demoramos 50 milissegundos a criar uma primeira impressão. 50 milissegundos. Quer dizer, que o tempo enquanto eu entro e me posiciono no meio do palco e sorrio e aceno, basta acenar como conhecessem alguém. O que é que eu vou? O que é que faz isto? Chegar ao pé das pessoas? Basta isto. 50 milissegundos para serem percebidos como amigos e não ameaça. Depois, não falem virados para a apresentação. Isto nunca falam. E tu partilhas isso constantemente. Ler. As pessoas não precisam de ninguém que leia os PowerPoints ou as apresentações por vocês. Ninguém precisa. Vocês têm que ter ali um resumo. Eu até tenho uma regra que é 7-3. 7 palavras, 3 frases no máximo. Nunca mais do que isto. E depois, sorriam e façam contacto visual, que é esta que me falta. Tu falaste há bocado. Fazer contacto visual, como se estivessem a falar individualmente com cada uma das pessoas. O resto, depois serem competentes naquilo que estão a dizer. Também se não forem competentes, também não vale a pena todas estas dicas.
É engraçado que eu quando escrevi o meu livro, O Impacto com Comunicar em Público, eu enviei para a editora em 15 de março do ano passado e tinha o teu livro, que eu comprei 2 ou 3 dias antes de enviar por aí, prontinho para começar a pegar naquele, e eu pensei, não, eu não posso ler antes, porque assim eu posso dizer ao Alexandre um dia, olha, o que eu pus lá no meu livro, eu até pode haver algumas coincidências, mas é meu, eu não vou acusar de nada. E eu meti as mãos à cabeça a ver tantas coisas que são em comum. E pensei, não, ele agora vai mesmo bater-me, porque há coisas que, de facto, questão dos braços e questão do contacto visual e por fora, algumas que já são conhecidas. Mas há ali tantas coisas que, em comum, que é mesmo engraçado, porque, de facto, quando nós estamos algum tempo nisto e nós conseguimos perceber as pessoas, conseguimos, acima de tudo, estar conscientes, que é aquilo que a maior parte das pessoas, quando estão, vamos chamar mais amadoras, não têm tanta esta consciência daquilo que se está a passar, às vezes até podem estar a ouvir um orador que fala durante bastante tempo, e tem muitos anjos, muitas bengalas, mas não ligam muito, acham que até não houve nenhuma. O próprio orador claramente não nota. E às vezes há pessoas que mesmo assim não notam. Bom para os oradores, mas não muito bom para elas próprias, não é? Sim. E é engraçado que depois comecei a ver e pensar, realmente há aqui muitas coisas engraçadas em comum e algumas coisas também que aprendi novas. Contacto visual, uma coisa que eu aprendi, que sempre soube, obviamente, é, nós não devemos olhar para as pessoas, mas não devemos estar sempre a olhar para as mesmas, obviamente. Exato. E acima de tudo, mesmo que, porque há pessoas que dizem, ah, olha para aquela pessoa que estiver a sorrir mais para ti, agradece-lhe, nem pensar, porque nós literalmente queimamos essa pessoa, tornámo-la num bloco de carvão, quer dizer, uma pessoa que está ali a ser o centro das atenções, como é que ela se sente? E os outros todos que se sentem-se ignorados, não é? Mas há uma coisa engraçada que eu reparei, que foi, quando nós estamos a falar em público, nós estamos num palco, tipicamente num palco, pode não ser um palco sobrelevado ou mais baixo, mas pode ser ao mesmo nível, mas é um palco. Uma coisa engraçada que acontece é que nós devemos distribuir o nosso olhar por vários sítios. Aqui online, não. Nós aqui online temos que fazer uma coisa apenas, que é olhar para a câmara. Sim. Nós nunca podemos olhar, quer dizer, temporariamente, se estivermos a pensar por um artifício de uma forma consciente, podemos fazê-lo. Podemos estar a pensar, agora estava, depois-me a pensar nisto, e durante uns segundos não estar a olhar para a câmara, mas depois voltar à câmara rapidamente. Mas sim, é engraçado, é... Por exemplo, eu vou fazer uma confissão, que é, estamos já quase uma hora a falar e foi muito raro as vezes que eu tive que olhar para ti. Sabes porquê? Porque eu tenho que olhar para a cama. Então tu estás cerca de 15 centímetros abaixo da minha câmara e para poder dar-vos este meu olhar, eu peço desculpa, mas não estou a olhar tanto para ti. Eu vejo-te, ti, obviamente estás ali, não é? Mas a maior parte do tempo estou a olhar para a câmara, porque lá está. Eu tenho que prescindir eu próprio de receber essa informação tua, que tenho pena, obviamente, gostava de poder estar a olhar mais para ti, mas se eu fizer, quem estiver a olhar para mim em casa, no seu computador, no telemóvel, vai estar a pensar que eu vou estar a olhar para o lado. Por exemplo, neste momento vou estar a olhar para ti. E é completamente diferente disto do que isto. Isto, disto. E lá está, voltando, fazendo aqui o círculo, full circle, aqui, aquele tema inicial de como é que nós nos comportamos online, esta é uma das grandes dicas que nós podemos dar, que é olhar o máximo possível de tempo para a câmara, mesmo por muito que isto nos custe, as pessoas que nos estão a ouvir vão notar, vão perceber, pelo menos, que nós queremos criar ali uma ligação de emoção com essas, com nós, oradores, queremos fazer uma ligação emocional com elas e, portanto, as pessoas respondem, mesmo sendo através destas câmaras dos portáteis, dos computadores, não é? Sim, até o próprio posicionamento da câmara, que é importantíssimo. Eu, por exemplo, eu não consigo estar a olhar... Diz aí essas dicas, agora vai. Primeiro, eu não consigo estar a olhar para a câmara, tenho que estar a olhar para ti, já é um vício. Então, o que é que eu faço? Minimizo a janela e coloco a tua imagem mais próximo da câmara. Quer dizer que a minha janela não está toda aberta, só está minimizada e eu aponto mais perto da câmara. Que é exatamente para a percepção da câmara. Depois, há pessoas que o computador às vezes tem a câmara em baixo e a percepção que as pessoas vão ter é, vão olhar assim. E quando nós olhamos assim, é como estar a falar com alguém de cima para baixo, não é? Parece que estamos a falar com o nosso pai ou com alguém muito alto, e isto aqui é percebido como arrogância, não é bom. Tal também como não é bom quando as pessoas se baixam muito, não é? Porque são percebidas como mais submissas e menos credíveis. Por isso, o ideal é sempre, como tu estás e bem, é ter a câmara ligeiramente ao nível do olhar. Certo. Não abaixo, não acima. Até podem colocar ligeiramente abaixo para dar a percepção de poder. Isso. Agora, muito abaixo não. Muito acima também não. E muitas pessoas que eu tenho visto e tenho reunido não se importam tanto com este posicionamento da câmara, tal como a proximidade. Não é? Há pessoas que falam, muitas não falam porque não têm os micros para conseguirem falar tão longe, mas há algumas que falam, até se debruçam sobre o computador e falam assim. Isto aqui, o que é que gera? É tal questão de invasão de espaço, porque a proxémica aqui também existe. Não é? Como tu dizias, que quando falavas muito com as mãos perto da câmara, as pessoas sentiam a invasão de espaço. Apesar de não existir, porque tu não vais sair do ecrã
a falar com as pessoas, mas as pessoas sentem isso. Por isso, o aproximar do peito para cima, a posição e, como tu dizes bem, olhar para a câmara. Acho, não, tenho certeza que são três dicas importantes para qualquer reunião sair bem. E falar com as mãos. Sim, sim, isso é sem dúvida. Uma das coisas que eu costumo dizer, como dica, e já sei que isto funciona porque eu experimento, a minha mulher, por exemplo, dá imensas aulas, ela é professora e desde que entramos nesta fase de confinamento, dá aulas através do Zoom, e dei-lhe uma dica muito engraçada e que funciona sempre, que é colar aqueles autocolantezinhos com uma cara, uma face, uma brincadeira, basicamente, aqueles autocolantes que às vezes as pessoas até põem nos telemóveis, e diz, olha, cola isto ao lado do webcam. E o olhar das pessoas naturalmente vai cair para lá. Eu costumo assemelhar isto, é quando nós vemos um cartaz e vemos uma palavra enorme, é impossível olharmos para a palavra e não a lermos. O cérebro automaticamente faz isso por nós. Nós não precisamos dizer, olha para aquela palavra e ler palavra a palavra, o pixel a pixel. Isso não acontece. A gente olha para lá e pum, a palavra aparece dentro do nosso cérebro, não é? Automaticamente. Aqui é a mesma coisa. Quando nós pomos um smileyzinho, um boneco, um tareco, seja o que for, colado ao lado da câmara, nós temos a consciência que, aliás, não... provavelmente até nem o fazemos de uma forma consciente, mas o nosso cérebro atrai, faz com que os olhos vão para lá. E, portanto, faz com que mais frequentemente os nossos olhos estejam olhando para a câmara e que as pessoas nos vejam olhar para elas. Ainda melhor que é, quando nós vemos um sorriso, nós devolvemos. Ah, tal e qual. É espelho. Quando está lá o sorriso, quando tu dizes, coloca o smile, o inconsciente quer que percebe, olha um sorriso. Então, quando está a falar, fica muito mais sorridente. É mesmo. E quem estiver em casa, a dica é, se não tiverem um autocolante deste, é muito fácil. Arranjem um post-it, cortem a parte que não cola, façam um smile e desenham vocês próprios um smile e ponham ao lado da webcam e vocês vão ver que funciona. É um daqueles truques básicos. O nosso cérebro, como tu dizes, não é burro, mas é preguiçoso. E nós podemos manipular-nos a nós próprios dessa forma, ou controlar-nos a nós próprios dessa forma. Alexandre, olha, eu adorei falar contigo, mas já passamos uma hora. Eu queria, no entanto, não queria ir embora sem, antes de mais, dar-te uma oportunidade... Gostavas de deixar aqui alguma mensagem final para o nosso público poder interiorizar? A questão é, o que é essencial nisto tudo é, eu tenho uma frase que diz o seguinte, se o interessado não sejas o interessante. Uhum. Quer dizer, como comunicas, não comuniques para ti, comunica para outra pessoa. Isso. Como é que vais contribuir para outra pessoa, como é que vais ajudar e, principalmente, como é que a pessoa gosta que comuniquem com ela? Não seres tu a pessoa o interessante, chegares lá eu, não. É tu, eu, nós. Isto aqui acho que é o fundamental para iniciarmos uma boa comunicação. É ser o interessado, não sejas o interessante. Mesmo. Olha, muito obrigado. Acho que isso faz todo sentido, completamente. Lá está, é nós focarmos a nossa comunicação no público que nos vai ver e ouvir e não necessariamente em nós, porque as pessoas às tantas do público vão cansar-se de nos ouvir. Não é? Porque é que nós temos que ser nós a falar sobre nós próprios, não é? Aliás, isso é um dos problemas que eu costumo... receber esse tipo de pedidos nos eventos em que eu organizo. Olha, eu gostava muito de falar sobre a história da minha vida. Eu, pronto, já está, já percebi. Está a falar sobre a história da tua vida, mas a questão é, não é da tua vida. A gente quer saber é como é que essas histórias podem ser interessantes, importantes, relevantes para o público. Que é completamente, exato, é uma abordagem completamente diferente. Muito obrigado, Alexandre. Foi um grande prazer ter-te aqui. E aprendi imenso também. É muito, muito interessante ouvir-te sempre e perceber, de facto, também essas variações, o facto de isto não ser completamente determinístico, como é que nós fazemos a leitura das pessoas e perceber o seu estado de espírito. Acho que isso é uma mensagem que, para mim, que levo, que é bastante importante. Confesso que não tinha completamente presente isso, mas é fantástico saber que de facto é assim e que não é uma coisa assim completamente de leitura direta, que é uma coisa que se prende, que se percebe, que há nuances, que há hábitos que as pessoas já têm, outras razões que não são aquelas que nós precisamos estar à procura e que isso, de facto, poderá ajudar na forma como nós as conseguimos compreender essas pessoas. E, acima de tudo, lá está, compreender para comunicar e para criar aqui uma ligação. Sim, muito obrigado. Muito obrigado mesmo. Mas isso, fazer com que o outro faça aquilo que nós queremos que ele faça, pensando que é ele a fazê-lo. Isto é que é o supra-sumo. Como é que é? Diz lá isso outra vez. Fazer com que o outro faça aquilo que nós queremos que ele faça, pensando que é ele a fazê-lo. Ok. Sim, faz sentido. Faz sentido, é ajudar, dar-lhe as pistas para que ele chegue lá, não é? Sempre ecológico, sempre ecológico, de forma a contribuir para o bem-estar do outro. Por exemplo, quando falas com o filho, quando falas, sim, com o governador, quando falas com um investidor, sempre fazer isso, sempre ecológico, com bons objetivos, sempre. Muito bom, muito obrigado, Alexandre. Meus caros, terminamos este episódio, o sétimo episódio do A Conversa sobre Comunicação. Estivemos com o Alexandre Monteiro, decifrador de pessoas. E daqui a uma semana vamos voltar com uma pessoa muito especial, uma pessoa que eu conheci há 8 anos e uns meses. Ela é organizadora de outro TEDxPorto, mas não do TEDxPorto de Portugal,
de um TEDx Porto, bem, não é Porto na verdade, é TEDx Laçador, que é em Porto Alegre, no estado do Rio Grande do Sul, no Brasil. Ela chama-se Ana Guelzer, ela faz aquilo que nós fazemos, que eu e o Alexandre fazemos, ajuda pessoas a falar em público também. Ela faz isto com dezenas, com centenas de pessoas, não só oradores do TEDx Laçador, mas também através do seu próprio negócio pessoal. E vem cá, espero partilhar algumas das suas dicas com o seu maravilhoso sotaque brasileiro. Então, na próxima semana, quinta-feira, dia 18 de junho, se não estou exatamente, hoje é dia 8, portanto, dia 11, daqui a uma semana, dia 18 de junho, às 21h30, aqui mesmo, no meu perfil pessoal do Facebook. Mas, caros, muito obrigado a todos. Alexandre, mais uma vez, obrigado e até à próxima.